Com licença, se importa de trocarmos de lugar para nós três sentarmos juntos? Não, senhora, a gente não vai. A gente não vai trocar. É que quando reservamos, eles não tinham três lugares juntos. Senhora, sua falta de planejamento não me parece uma emergência. Você vai vê-lo em Paris. Agora vai sentar. Bate! Cara, eu fico com ódio tão grande desse filha de uma cadela, filha de uma puta, filha de uma rapariga, filha do satanás, do demônio, do satanás.